Se Jesus me mandar felicidade, ao som da viola nesta hora, de colegas que tem no norte afora, eu vou falando em uma quantidade. Candureiros e passo da saudade, que cantam a voz do meu sertão, ao som da viola e do baião. Como aluno que aprende na escola, no momento que pego na viola, vou pedir a Marinho inspiração.